Com quem eu estou falando? Com quem eu estou falando? Bom dia, pessoal da estação. Bom dia, pessoal da estação. Boa noite. Tentando contato com a estação. Boa noite. Tentando contato com a estação. Vocês poderiam me dizer se os aplicativos que eu uso para gravação realmente funcionam? Vocês poderiam me dizer se os aplicativos que eu uso para gravação realmente funcionam? O que são essas luzes? O que são essas luzes? É para testar o rádio? É para testar o rádio? Não, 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 não
Não, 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 não